Olá, o Câmara Mulher recebe hoje a artesã jauense Madoca Falcão, que vai nos ensinar a fazer um maxi colar com flores em crochê. E que com toda certeza, né, Madoca, vai fazer muito sucesso, né? Porque valoriza o visual da gente, né? Isso mesmo. Muito obrigada pela sua participação aqui no Câmara Mulher mais uma vez. Obrigada a você, Val, pelo convite novamente, né? E vamos lá então, Vamos lá. mostrando aqui, né, uma peça que você trouxe pra gente. Isso. Eu trouxe uma peça que é mais durante o dia, bem verão, né? Toda colorida. Toda colorida, as cores do verão estão bem berrantes hoje. Eu tava dando uma olhadinha nos sapatos, nas roupas por aí, né? Então, eu acho que valoriza bem a mulher, né, no verão. Que o maxi colar foi uma tendência no ano passado, né? No inverno do ano passado, em 2011, e que volta agora para a primavera-verão 2013, né? Como que você Isso. falou aí, com Com mais mais cores mais cores. vibrantes, né? Mas é uma tendência que a gente viu aí também nas passarelas e que Isso. agora volta realmente, né, para valorizar o nosso visual. Coloca aí pra gente ver um pouquinho, olha. Esse tipo de colar que a gente vai mostrar depois, que é feito com uma base de feltro, né? Isso. Ele é utilizado principalmente nas peças básicas, camisetinhas, regatas, isso. Isso mesmo. O pessoal usa. Tem gente que usa à noite, eu já vi também. Tá. Esse mais colorido, por causa de verão. Usa Sim. com shorts, né? Coloca um shorts, uma blusinha básica. Ai, muda totalmente Muda o visual, o né? visual mesmo. Vamos lá, como que a gente começa? Pelo que eu percebi aqui nessa sua peça, a gente vai utilizar os pontos básicos do crochê, né? Que é aquilo que a maioria, assim, que alguma vez trabalhou com um trabalho manual, sabe fazer, né? Que é a correntinha, o ponto baixo, ponto alto. Isso mesmo. Até eu sei fazer, gente, não é difícil. Vamos lá, como que a gente começa? Você vai explicar isso na lã. Na lã, porque ela é mais grossa, fica mais fácil de Dá para visualizar, né? visualizar melhor, mas as Isso. pessoas costumam fazer Na linha. principalmente aqui na linha. Pra ficar mais delicado, né, Val? Tá. Tá? Então vamos lá então. Então. Isso vai pouca linha? Que Vai tipo bem de. pouco, viu? Tem algum tipo específico de linha para comprar ou não? Não, tem gente que tem. A linha vai depender, a agulha vai depender da linha que você usar. Então, Certo. tem gente que gosta de uma flor mais repolhuda, tem gente que gosta de uma flor mais delicada. Então, depende. A pessoa pode usar qual ela quiser, tá? Tá certo, então. Então, vamos Vamos lá. lá. Eu não vou ensinar a fazer crochê, né? Vou ensinar a fazer a flor, Tá. certo? Então, Mas são pontos básicos, qualquer um que procurar. você faz cinco Cinco correntinhas. correntinhas. E eu estive lendo, crochê significa gancho, né? Que é justamente esse Isso, essa gancho agulha, né? da Da agulha, agulha, que é né? o crochê tunisiano. Aí você fez, peraí, você já mudou a coisa. Isso, Aí você peraí, fez as desculpa. cinco correntinhas. Cinco correntinhas e daí você vai fechar com ponto Aí você baixíssimo fecha com na ponto última. baixíssimo. É que é só Que é aquele sem enfiar laçar. É e isso. certo? Certo. Sobre três correntinhas para formar o primeiro ponto alto, tá? Tá. Daí eu vou fazer aqui 15 ponto alto. 15 pontos Nessa altos. argolinha, no meio aqui, ó. Você pega no É porque eu meio, fiz um não, né? circulinho, tá vendo? Tá. Né? Vou fazer 14, né? Porque o primeiro já tá pronto, certo? Então, no total, você vai fazer para fechar esse círculo, essa argolinha, 15 Isso. pontos altos. 4. É gostoso de fazer. Desde quando você faz crochê? 9 anos de 9 anos de idade. idade. Isso. Bom, você trabalha com artes manuais há mais de 30 anos, né? Isso mesmo. Poxa. É muito gostoso, dá pra enfeitar a flor com. Essa é uma flor, ela é bem bacana porque você não precisa usar só no maxi colar. Você pode Isso. customizar, de repente, uma camiseta, numa outra peça, saias Uma mesmo. A gente vê bolsa. barrados de shorts, de Isso. bermudinhas, né? Tá, então você está Agora fechando. deu. Quanto tempo você está fazendo aqui rapidamente pra gente? Mas em quanto tempo fica pronta uma flor dessa? Quem faz rápido, cada 5 minutos uma tá prontinha. Cada 5 minutos uma flor dessa aqui? Tá bom. Daí, mas não tem pressa, né? Eu também falo, Tá. gente, artesanato pra distrair, não é autoprodução, certo? Então, Certo. é que a gente faz rápido porque tá acostumado. Até deitado eu tenho feito ultimamente, deito no sofá, tchananã, que tá E pronto mais sai. uma flor. Que Daí, ó, lindo. fez os 15, certo? Tá, os 15. Eu vou lá naquele primeiro que eu fiz, que era as três correntinhas, e fecho
lá no primeira, na última correntinha feita, fecho com ponto baixíssimo de Ponto novo. baixíssimo. Formou o quê? Um circulinho. Certo. Certo. Agora eu vou ter que formar as pétalas, né? Tá. Então eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Quatro correntinhas agora. Pulo dois pontos de base, que é os pontos altos da carreira Certo. anterior, e fecho com ponto baixíssimo no próximo, Mais um no terceiro. baixíssimo. Ó, formou uma argolinha aqui. Tá. Tá? Vai uma, duas, três, quatro. Pula dois, E fecho. fecha com baixíssimo. Uma, duas, três, quatro. Pulo dois e fecho. O número de pétalas depende de quantos pontos você pôs aqui, tá, Val? Tá. Dois, três, quatro. E fecho com baixíssimo. Ó, eu formei. Peraí, falta só mais uma. Uma, duas, três, quatro. E fecho com baixíssimo aqui. Formei, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco pétalas. Eu vou ter minha flor, tá? Próxima Que você cá. voltou na carreira anterior, que você fez cinco correntinhas. Isso. Tá. Daí eu vou fazer a pétala mesmo. Eu fiz isso a base para ela estar unida no resto da flor, tá? Certo. Então eu vou fazer na primeira argolinha que ficou. Tá. Vou Por dentro fazer da argolinha. dentro da argolinha, no buraquinho da argolinha aqui, ó. Não no ponto, tá? Eu faço um ponto baixo Um ponto primeiro. baixo. Depois eu faço quatro pontos altos. Duas, três e quatro, certo? Daí Tá, deu um ponto quatro. baixo, quatro Quatro pontos altos. altos. E outro ponto E baixo. fecha de novo com ponto baixo. Aí Isso. fica o formato da Ó, primeira da pétala, né? primeira fica uma pétalazinha, né? Certo. Certo? Nas outras, repete a mesma coisa. Um ponto baixo, quatro altos. E eu estive lendo que no renascentismo, lá na antiguidade, fazer crochê era coisa de madame. Madame. Era realmente as classes mais abastadas é que faziam crochê, né? Aí o crochê teve uma Popularizado. decadência, uma queda aí depois da Primeira Guerra Mundial, ressurgiu depois da Segunda Guerra Mundial, tava indo tudo bem, o pessoal gostando, né, do crochê, até que surge, né, a década de 80, 90, que foi a época em que as mulheres, com a sua emancipação, começaram a trabalhar fora e deixaram de lado essa arte do crochê, né? E Isso. voltando agora, realmente, na primeira década aí do século 21, por conta da valorização, né, da customização e que ficou aí nas passarelas da moda, né? Bastante interessante, né? Tudo tem essa sua história. É um ciclo, né? Verdade. Vai, ele acaba tudo. Daí hoje existe muita coisa de crochê, né? As pessoas têm feito manta, decoração de casa, faz abajur, faz lustre, tudo com crochê. Lógico que não é só com florzinha, né? Sim. Ah, mas o interessante é que sempre tem um ponto novo, né? É. Uma receita nova para fazer e é o que instiga a gente a. Procurar novidade, né? Bom, eu tô falando aqui como se eu fizesse muito crochê também, né? Mas já fiz. Já deu. Ó, fechei Aí você fechou a primeira todas as parte da. pétalas. Tá. E como lembro que eu fecho sempre a fila com o ponto baixíssimo. Sempre no Eu vou na final, ponto primeira baixíssimo. pétala lá e fecho. Essa é a flor mais básica que tem, Tá. tá? Só que pro colar, ela fica. Não é que ela fica feia, fica bonitinho tudo. Mas a gente pode dar uma Uma incrementada. incrementadinha, né? Então eu Aí vou você vai fazer uma fazer segunda fila uma nova por carreira aqui. baixo. Ah, é por É, baixo? ó. Você faz uma, duas, três, quatro, cinco agora na segunda fila. Você fez quatro na primeira pra fazer a argolinha. Tá. Pega por trás da primeira pétala. Sabe na emenda do ponto baixo? O ponto baixíssimo que você deu embaixo? Certo. Ficou, lembra? Tinha uma argolinha, tinha Tá. outra argolinha, tem a emendinha aqui, tá? Você vai pegar e vai enfiar assim, tá? E faz o ponto baixíssimo. Ó, minha primeira argolinha tá aqui, por trás. Entendi. Daí você repete isso, uma, duas, três, quatro, cinco. Vai por trás e. Certo? Entendi. Então ele fica, ó, tá vendo? Ele vai pulando.
É que eu tô vendo que ele tá enrugadinho, é porque a É. florzinha de dentro. É que como você tá fazendo na lã, fica maior, Aí né? fica maior. Mas quem fizer na linha, é esse outro tamanho aqui, né? Desse, É essa isso. florzinha aqui ou essa É florzinha aqui? essa aqui, ó, que vai fazendo, tá vendo? Ela vai ficando miudinha. Tá, mais ou menos Você esse pode tamanho pôr menor aqui. três camadas, quatro camadas, depende de. Quatro, cinco, pega por trás e. Certo. Minha mãe mandou um beijo pra você, vó. Qual o nome da sua mãe? É Maria do Carmo Ela, também. Maria do Carmo? É. Ela ficou brava da outra vez, né? Ela falou assim: Nossa, vocês não falaram de mim, É. É, da eu que Maria do Carmo. ensino, né? Ninguém Verdade. manda beijo Você pra mim. aprendeu com ela, tricô? Você Aprendi com aprendeu com ela. ela, tricô? Tricô, crochê, no caso. Crochê, tricô, as outras coisas também, né? Tá vendo? E a gente não Não fala de fala quem que da. ensina a Pois gente. é, né? Tá Ela certo. é Maria do Carmo mãe, né? Se tivesse esse negócio de Maria do Carmo filha, Maria do Carmo mãe, né? Poxa vida. Beijinho pra ela. Daí agora ficaram as correntinhas. Só que se eu fosse direto no ponto baixo aqui, né? Não, você fez a correntinha É, de todas as novo. correntinhas, fechei, Tá. fiz todas as outras argolinhas. Mas aí você vai ter que fechar É. com o ponto baixíssimo de novo. Não, agora eu Não vou precisa mudar só mais. nessa última. Eu Tá. faço uma correntinha, porque ficou longe, tá vendo, do primeiro, Isso. ó. Ficou aqui em cima, né, a primeira. Tá. E começa de novo, ó. Um ponto baixo na argolinha lá. Daí agora, lembra que eu fiz cinco correntinhas? Isso. Eu vou fazer cinco pontos altos Na, dentro da argola da lá que eu argolinha. fiz. 5 pontos altos. Então, ponto baixo, 5 pontos altos. Que naquela Isso. primeira camada eram 4 pontos, né? Era um ponto Três. Isso, eu fiz. baixo, 4 pontos altos. Isso, Agora agora você aumentou um ponto. aumentei um ponto alto pra ficar. Porque senão ela não aparece Para cada aqui. vez que você. Cada camada você aumenta um ponto ou você aumenta Aumenta um mais? pontinho. Sempre um pontinho É. só. Às vezes eu acho que vai ficar muito grande, daí eu nem aumento. Se eu Tá. faço mesmo no número de pontos, tá? Certo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Daí faço o ponto baixo. Daí tá. Eu. Vou de conta que eu fiz tudo aqui. Tá. Tá? Eu quero que fique repolhudinha. Igual essa daqui, ó. A última camada. Tá? Essa Que é aqui tem esse só acabamento. duas. Só duas eu Só fiz. duas com a linha. É. Daí tá vendo? A primeira é igual essa daqui. A segunda, ela tem um acabamento. Pra ficar uma coisinha mais. Tá, o que que é esse acabamento Esse aqui? acabamento eu vou ensinar agora. Eu vou voltar como se eu tivesse dado a volta inteira. A gente vai para um pequeno Tá? intervalo e Daí eu na volto. volta a gente vo mo volta mostrando você fazendo a sua Tá finalização, bom. ok? Câmara Mulher volta em instantes. Câmara Mulher está de volta recebendo aqui a artesã Madoca Falcão, hoje ensinando a gente a como se fazer um maxi colar com flores em crochê. Nesse intervalinho, olha só, a Madoca já fez toda a volta aí, praticamente pronta a flor, né, Madoca? Quase pronto, falta só aquela última camada que eu falei no outro Esses bloco, né? detalhezinhos aqui, né, que você Isso. falou, esses, uma espécie de biquinho. Isso. Como é que faz isso? Bom, você faz assim, ó. É mais fácil ainda do que o resto. Tá. Faz. Facílimo, né? É fácil mesmo. Duas correntinhas, certo? Daí eu enfio no primeiro ponto baixo que tem, da primeira pétala. Tá. Tá, primeira peça. Tiro com ponto baixíssimo. Com ponto baixíssimo. De novo, duas correntinhas. Na próximo buraquinho, no próximo ponto, agora no Ah, isso que ponto vai alto. formar o biquinho, É. né? É que é duas correntinhas para cada pontinho, é isso? Isso. Aí, duas correntinhas. E tá vendo? Deixa eu acabar uma, daí fica mais fácil de enxergar. E dá um diferencial na flor, né? Tem gente que acaba na última carreira que nós acabamos, sabe? Só que quando eu vi que ficava mais bonitinho, falei, ah, é assim que eu vou fazer Parece que agora. fica melhor acabado, né? É. São os Acabamento é o detalhes. detalhe, né? Nele inteirinho, é duas Isso, em correntinhas todas as num ponto. pétalas. Ó, Tá. não ficou mais E quando. bonitinho? Ai, fica. Olha a Olha a diferença diferença entre uma e aqui. outra. Isso. Outra Quando coisa. chega no ponto baixíssimo, que você fez no ponto baixo, aí você Você faz fecha nele outro ponto também. baixíssimo. Nele você. Ah, É. você faz com o ponto baixíssimo É. e fecha de novo. Fecha. Daí você faz assim. Vou cortar essa. Foi mal, depois eu emendo de novo. Tá. Corta. Ficou a argola lá. Enfia aqui. Faz de conta que tá a flor inteira, hein? Fechou.
Olha, a gente vê mesmo, né? O acabamento Diferença, é né? outra coisa. Eu não faço nas outras, porque senão ia ficar muito Certo. petecado demais, né? Tá ok. Então, para todos os efeitos, nós fizemos essa florzinha Isto. aqui. E essa aqui a gente já vê que você já usou uma linha diferente para Isso, fazer de bem conta mais que é o miolinho. fininha, né? Isso. Uma cor diferente também. Então, você Agora vai montar. Você faz primeiro quantas florzinhas você acha que vai caber no seu feltro, Tá, né? quanto maior o calor, vai É. utilizando mais peças. Primeira coisa, eu tenho que riscar o colar no feltro. Tá, o Falar, formato que a tem gente quer. molde? Não, não tem molde. Você faz, por exemplo, você desenha aqui, eu faço a mão livre, eu dobro o tecido para ficar Tá. duplo. Onde é a dobra, ela fica o meio do colar. Certo, meio. Eu faço isso para ficar os dois lados iguais, senão ia ficar feio, né? Tá. Então eu pego aqui e desenho o formato que eu quiser. Pode ser um triângulo, pode ser uma gota. Uma dica. Aqui, essa parte que vem aqui, como normalmente a gente usa com camiseta, a primeira vez você pode pegar isso daqui e risca na camiseta. Você põe a Ah, camiseta em tá. cima, assim, Para e fazer a risca. golinha da Pra fazer camiseta. ficar certinho aqui, tá? Tá. Daí faz Você já assim, tá acostumada, você é, já vai no. Vai já foi reto. direto. Daí você vai aqui e corta inteirinho, tá? Quem quiser maior, É. só aumentar a parte Ó, de tá vendo? baixo. Vai cortando. Tá. Nós vamos Então ter. corta o molde que quiser no feltro, aí já vai ter esse molde que Isso. Isso, você esse fez molde aqui. aqui que eu já dei uma adiantadinha pra nós, né? Daí tem as florzinhas. Daí você vai encaixando. Por exemplo, você quer só flor? Você utiliza essas florzinhas, você prega, né? Costura. Costuro. Há quem cole, mas você Quem já disse cola? para mim que não é recomendado porque pode soltar. Corre o risco. Eu falo, ah, mas usa cola de tecido. Tudo bem, mas eu não gosto de correr risco. Tá. Pessoa, você vende pra Então alguém o não. colar? A pessoa começa a cair a flor no meio da festa. Falando em venda, quanto fica um colar pronto? Pra fazer, no máximo R$ 12. E para vender? Pra vender, ontem eu vi na internet, R$ 75 eles estavam Uia! vendendo. Uma boa Dá venda, lucro. né? Dá lucro, com Mas eu certeza. não vendo por 75. Eu acho que. Senão, se não vende, se vende um, dois, eu prefiro vender 10, 12, Tá. 14, né? Então eu vendo por 35 a R$ 40. Eu acho que tá muito bem pago. Você Tá. gastou 10. Certo. Então agora nós vamos pregar. Você dispõe as florzinhas como você Do quer. jeito que É. quiser. Aquele lá nós fizemos colorido, todo verão. Esse aqui você É. fez uma flor maior. Isso. E Aqui, as né? outras. Aqui Daí tem uma foi flor maior. diminuindo o tamanho da flor, né? Certo. Aí Esse você. aí você utilizou todas iguais. Todas margaridinhas. Certo? Daí falar, ah, como é que eu vou pregar? Uma agulha normal, com pontinha, tudo certinho, que entre a linha, né? Tá. Porque eu uso a mesma linha que eu usei aqui, Entendi. pra não aparecer muito. Dá o um nozinho na ponta, encaixa no feltro. Esse lado fica feio, né, gente? Depois vocês fazem outro nesse formato. Faz dois, então, quando você for cortar. Faz mais um pra dar o acabamento, senão vai Tá. ficar muito feio. Vou esconder os É. pontinhos de trás. Mas depois você bordou tudo que você vai emendar um no outro. Daí você pode colar com a cola o Tá. acabamento. Porque senão fica, como é que você vai costurar? Vai aparecer a costura por aqui. Não Certo. vai dar. A Vai dar. menos que faça um caseado É. também, né? Bom, enfia lá no miolinho, bonitinho. E o pontinho normal, como se fosse pregar um botãozinho, tá? Vamos ver. A gente está ensinando aqui o mais básico, né? Mas, por exemplo, agora que você está pregando aí o miolinho, eu vi que tem pessoas que usam pérolas, algum outro tipo de pedraria, para dar uma incrementada também, Isso. né? Se você quisesse colocar uma pérola aqui, era o primeiro ponto. Você enfiava lá, enfia, coloca primeiro a flor, coloca a pérola e já dá E o já acabamento volto, aqui, tá? certo. Daí ela já fica. Daí fica mais seguro, né? Do que prega a pérola na flor, a flor, não fica mais difícil. E tem gente também que mistura as pedras, Tá. separar não no miolinho, coloca, por exemplo, aqui tem esse espaço. Faz os detalhes. É, daí coloca uma pérola amarela, umas pedrinhas, faz um acabamento toda a volta. Aí você fez só com flores, mas há quem faça a folha também e Isso, coloque, faz umas joga. Aí vai da folhinhas. criatividade de cada Vai. um Ontem eu vi de um tá que vinha para mudando. aqui. Parecia que a mulher tava com um babador. Verdade.
Mas estava bonito, não estava feio, Não, não. tem uns que não são bonitos. Eu Tem um só andei empetecado. pesquisando, eu vi muita coisa na internet também. Tem uns que são todo empetecados, mas fica até Pesado, né? pesado, fica feio É. realmente. Mas outros Sabe o que eu acho chiques. engraçado? Por exemplo, tem gente que parece que quer aparecer mais. Então, em vez da melancia, ela põe um colar Põe o maxicolar bem maxi colar. grande. Olha, por conta de alguns que eu andei vendo, é isso mesmo. Não é? Agora, uma boa dica para quem, né, não quer se aparecer tanto, quer ficar É. bonita na moda, aqui você trouxe isso daqui, que você fez é um peso de papel, né? Peso de Mas papel. olha aqui, ó, é o mesmo esquema, essa flor, a flor feita com várias camadas, uma, duas, três, aqui com quatro camadas. Há pessoas que fazem uma flor até maior que essa daqui, com mais camadas, né? Isso. E depois utilizam, coloca apenas a flor no centro e utiliza aqueles cordões, né? Fica realmente Isso, muito fica bonito. chique também, né? É uma flor solitária, né? Isso, é essa flor, de repente aqui no miolinho coloca Uma uma pedra chique. pedraria e fica totalmente chique. Né? Gente, eu já vi uma moça que fez ele inteirinho em preto. Ficou muito lindo. Tá. Daí ela pôs uma fita de gorgurão, tá? Em vez dessa daqui de cetim. A fita de gorgurão preta. O feltro não precisou, né? Porque era. Tá. Daí ela colocou a pedra preta. Ela foi no casamento. E fica chique, você viu? Cachica, É. falando. Todo mundo parava pra dar uma espiadinha. Criatividade, um pouquinho de bom gosto Ah, resolve. vai. Agora eu tô vendo aí que Olha, você querido. não pregou só o miolo, você Então, pregou na em última, na volta. pétala mais. Não, só numa pétala. Aquela que é mais pertinho aqui. Que Tá. essa aqui, ó, ficou pra fora a pétala. Ah, Mas não tem tá. importância nenhuma, Certo. gente. Porque Aí você deu então o ponto no meio e o ponto eu dei um pontinho aqui, tá? no. Tá. Daí eu dou na próxima também pra ficar um pouquinho mais pregadinho. Tá. Daí vai lá, dá o acabamento do nozinho normal, que enfia, coloca no feltro. Faz uma argolinha e dá um nó, né? Pra não ter risco de escapar mesmo. Você sabe que eu sou canhota, né? É? Só que eu faço quase Também. tudo com a mão direita. Faço crochê com a mão direita. Mas a tesoura é mão esquerda. A tesoura vai com a mão esquerda. Tá. Vai com a Isso que tá com. livre, né? Isso é. Essa tá livre, então vai com essa Não, mesmo. comigo tesoura na mão direita não funciona. Eu sou canhota Não, também, até né? Então que. você já viu. Acho que é assim, né? Que usa com a mão direita. Tá, isso não sei usar com a direita. Bom, digamos que você fez aí o acabamento em Fiz. todas. Fez tudo. Daí você fala assim: ah, mas vai ficar aparecendo o feltro? Eu acho que não teria nada demais. Apareceu o feltro. Não é Tá, feito de mas feltro? nesta daqui você Nessa daqui deu eu um falei assim: detalhe. vamos dar um detalhe pra ficar uma coisinha diferente. Eu fiz o ponto correntinha. Ponto correntinha, vocês vão achar na internet como Pregado no faz. feltro. É, feito no feltro. Eu vou dar só um aqui pra você. Tá. Tá? Ela não ensina tudo, né? Ensina. Ah, nos vídeos do YouTube tem. É, tem lá tudo. E é facinho de fazer, até eu aprendi. É. Você faz aqui, tá? Enfia uma vez aqui. Opa. E coloca bem pertinho. Embaixo. Tá? Bem pertinho da onde Tá. você. Espera um pouquinho. Dá um outro pontinho. Ó, vai pra baixo. Daí formou uma argolinha, ó. Daí você vai mais pra frente, é o comprimento que você quer a sua correntinha, ó. Fui um pouquinho Tá. mais pra frente, enfio Passa nessa na argolinha. argolinha e Pronto, tá fica uma pronto. correntinha Aí presa no fica uma feltro. correntinha. É só isso. Tá. Tá? Depois, se alguém tiver alguma dúvida, tudo, pode ligar que eu explico. Tá joia. Você trouxe outras flores, né, de outras Isso. cores. É, eu trouxe um maxicolar pra mostrar que se não quiser o feltro também dá. Tá. Tá? Daí, ó, você faz sem o feltro. Já Tá? Aqui é o prega uma meio, ó. na outra Opa. já, né? É. E pela aquela última carreirinha que eu ensinei agora há pouco, você emenda no ponto da outra, na última da outra. Que Certo. daí, ó, ele já fica assim também, bonitinho. Aliás, isso aqui dá um barrado, né? Se você quiser, ao Dá. invés Você do prega na colar, você já camiseta. prega na gola. Fica chique também, né? Muito bonito. Ah, dá pra usar a imaginação, né? Trouxe mais uma novidade, só que eu não vou ensinar hoje pra Você não você. vai ensinar hoje. Olha, vou Se dar uma você cara. quiser que eu vou Você só te. fica nos assanhando. É. Que é um marcador de página. Marcador de página. É um vestidinho que Ah. todas umas menininhas vão querer pegar da Minha sobrinha com mãe pra pôr nas certeza já teria bonequinhas. pego para as bonecas. Daí você Tá, encaixa você aqui, ó. coloca Na beirinha do na livro. beirada e fica marcado Aí, a ó. página em que você parou. É. Você pega e coloca na primeira página e na que você tá. Daí Bem fica lá. criativa você, né?
É bom, né? Madoca, bom, então tá aí algumas ideias de como customizar uma camiseta, uma roupa, ou mesmo fazer aí um maxi colar com flores em crochê. Isso. Passa pra gente o telefone de contato. O telefone de contato é 3625-5343. 3625-5343, para quem de repente quiser alguma dica ou mesmo encomendar Isso, algum aceito. colar, né? E-mail também você tem, né? Você tinha me Tenho. passado aqui. É Madoca Castilho Falcao, Madoca Castilho Falcao, arroba arroba gmail.com. E tem Facebook no Face, também. vocês vão me achar por Madoca Falcão. Madoca Falcão. Você tá toda de internet, não, Tô Madoca? chique agora, Aliás, eu vejo sempre as suas postagens lá. Tá né? certo, bom, a gente já mandou aí um beijo para sua mãe também. É, me fala uma coisa, a gente está mexendo aí com trabalho artesanal, mas existem também as máquinas de fazer crochê, mas não fica o mesmo visual, né? Que fica bonito, vou falar a verdade. O que é legal do crochê é isso. Além de você ser uma terapia, né, ocupacional, gente, Que faz imagina muito que bem é para quem está muito bem. estressado. É feito cada ponto com amor, né? Na máquina parece que desvaloriza um pouco, né? É por isso que você é calminha assim, Madoca? Sou tão calma assim, Madoca. Não. Pergunta Olha, pra gente. minha filha. Ah, é? Ah, mas com Pergunta filho a pro gente marido sabe como é que também. é. Tá certo, ó, Falcão, conta aí pra gente. Bom, Madoca, muito obrigada mais uma vez. Aí você tá sempre trazendo novidades, né? A sua criatividade é bem grande aí, sempre nos mostrando lançamentos também. Fica convidada para voltar outras vezes. Aí você ainda tá nos devendo alguma coisa relacionada ao Natal, né? Certo. Prepara aí pra gente. Muito obrigada. A gente agradece também a você que nos acompanhou pelo canal 99 da NET, também canal aberto pelo 61.4 e também pela internet. Muito obrigada a todos vocês. Câmara Mulher vai ficando por aqui.